Grupo do Choro atua com apresentações musicais faz 42 anos. Já faz parte da fisionomia, portanto, aqui da cidade. Brasília, de uma forma geral, a partir desse movimento que o Reco encabeçou aqui no Clube do Choro, a cidade realmente passou a ser uma referência desse gênero, e é até hoje. Cheguei aqui no Clube do Choro, ainda era naquele outro lugar, né, que era um subterrâneo, assim. Para mim foi uma grande escola. Foi quando eu comecei realmente a ter contato com essa música. O festival surgiu para celebrar os 20 anos da Escola de Choro, que é a primeira do Brasil. Já formou tanta gente, então eu acho que a escola merecia esse encontro. É muito bonito, 20 anos de trabalho aqui na escola, né? Eu tenho um orgulho danado de estar junto com o pessoal e estar construindo isso junto. E a gente chegou à conclusão que para se ter o aprendizado do choro tinha que ter todo mês ou toda semana a roda de choro. O objetivo não é construir um discurso musical, o objetivo é construir uma conversa, uma parceria. Eu acho que a escola de choro é fundamental para a gente se reconhecer como brasileiros. É a união das duas coisas, do estudo com a prática. Pela primeira vez ministrando aula aqui em Brasília, que é um lugar super importante para se fazer isso, né? Pela Escola de Choro, pela tradição do Clube do Choro. Eu adorava, quando eu era criança, vir para cá. Pegava uma cadeira, sentava ali na grama e ficava tocando. É uma paisagem linda daqui de Brasília, sabe? Incrível. Incrível mesmo, porque aqui só tem grandes nomes, né? E, tipo, foi muito legal. Tem um lugar para encontrar todo mundo junto e poder aprender com cada professor, com cada instrumentista, com alunos também. A função do professor, que é artista também, não é só tocar e estudar, mas também passar adiante. É uma coisa que vai atrair mais público, vai atrair mais gente interessada. Eu fui criado em roda de choro e gravei com quase todos da MPB, né? De Chico Buarque a Tom Jobim, todo mundo. Aqui é uma oportunidade de a gente ter um outro nível de aprofundamento. E esse nível de aprofundamento é fundamental no processo de convivência com essa música. Um lugar como este aqui, que aproxima os jovens dos mestres, eu acho de uma importância incrível. O Eixo, ele é composto por cursos de música, choro talks, que são palestras, né, envolvendo os temas do choro, aulas de prática de conjunto. E aí, depois da prática de conjunto, tem uma roda de choro aberta, onde tem gente que é aluno, tem gente que não é aluno, tem gente que é só amante da música, mas vem aqui para tocar com a gente. Junto os professores, o pessoal que tem mais experiência, aí fica na roda, e a gente que está estudando, é uma oportunidade para a gente aprender e perder um pouco do medo. Todo dia, vindo para cá 8, indo embora 10 horas, e assim, o dia inteiro, imersão cultural, imersão musical. Eles fizeram um levantamento, acho que são 16 países no mundo que tem clubes do choro. O mundo inteiro toca isso, o mundo inteiro respira isso. Por que não colocar essa semente no mundo? Acho lindo que o choro seja essa música que a gente acalenta tanto como sendo música brasileira, né? Nós somos a favor de que se tenha espaço para todos. O sertanejo, o axé, eu acho que é justo, você tem que ter. Mas essa divisão está desigual. Os grandes autores nacionais estão ficando reduzidos a espaço cada vez menor. Quando a gente escuta um Paulinho da Viola, um Pixinguinha, é a gente, entendeu? Então, eu acho que se a gente perde isso, a gente perde a noção de nação. Voltar aqui 20 anos depois e ver o clima de esperança, de beleza que esse festival traz, né? Na intenção de todos os professores, dos artistas que participam, é um negócio emocionante. O Eixo, para mim, foi o maior presente que Brasília já teve, né? Isso é uma coisa muito importante, porque pode até incentivar outros lugares a fazer. O resultado disso aí pode ser um momento importante de referência da música de qualidade. Quem dera que acontecesse pelo menos de 6 em 6 meses, né? Mas acontecendo uma vez por ano já vai ser uma celebração maravilhosa, né?